Foi o Bin Laden que chegou, foi o Bin Laden que chegou. Foi o Bin Laden que chegou, foi o Bin Laden que chegou. Droga as duas mãos pro alto, droga as duas mãos pro alto, droga as duas mãos pro alto. Vai, vai, levanta a mão. Nós vai no shopping gastar uns R$2.000. Nós vai no shopping gastar uns R$2.000. Nós é os vilão, de boné pra trás. Nós é os vilão, de boné pra trás. A fuga é de RR, de R1 e de Hyundai. Nós é os vilão, de boné pra trás. Nós é os vilão, de boné pra trás. A fuga é de RR, de R1 e de Hyundai. Nós é os vilão, de boné pra trás. Nós é os vilão, de boné pra trás. Foi o Bin Laden que chegou, foi o Bin Laden que chegou. Foi o Bin Laden que chegou, foi o Bin Laden que chegou. Droga as duas mãos pro alto, droga as duas mãos pro alto, droga as duas mãos pro alto. Vai, levanta a mão. Nós vai no shopping gastar uns R$2.000. Nós vai no shopping gastar uns R$2.000. Nós é os vilão, de boné pra trás. Nós é os vilão, de boné pra trás. A fuga é de RR, de R1 e de Hyundai. Nós é os vilão, de boné pra trás. Nós é os vilão, de boné pra trás. A fuga é de RR, de R1 e de Hyundai. Nós é os vilão, de boné pra trás. Nós é os vilão, de boné pra trás. Anderson Salve é foda, esse mano é monstrão. Zika Funk.net, o terror da divulgação, tá ligado?